Pessoal, você aí que pretende fazer aí um alpendrezinho aí na sua casa aí, uma areazinha assim, tá pensando como fazer as colunas, né? Que foi feito esse pilarzinho aqui de concreto, né? Colocado uma ferragem dentro. Você pode colocar aqui uma treliça e com o auxílio de um cano de PVC aí de esgoto aí, ó. De 150 milímetros, você pode estar enchendo. Fica aí um pilarzinho bem feitinho, bem acabadozinho aí e resistente. Vai depender da ferragem que você colocar aí. Então essa é uma opção aí para você que está pretendendo aí fazer um alpendrezinho aí rápido, né? E que fica um acabamento legal. E para você estar fazendo aí com um cano desse aí, se você quiser retirar o cano depois para usar em outro canto, é só você marcar aqui o cano aqui no eixo aqui no meio aqui, ó. Riscar ele de fora a fora e com o auxílio de uma serra ou de uma maquita, você abre ele no meio. Aí coloca ele aqui dentro da ferragem aqui. E quando você for retirar, é só abrir ele. Você coloca um arame amarrando ele aqui depois de aberto, que é para quando colocar o concreto ele não abrir. Aí quando você terminar de encher, ele fica desse jeito, tá vendo? Acabamentozinho legal. Deu aqui umas falhazinhas aqui, mas isso aqui é pouco aqui. Uma massinha de chapisco aí, dá para finalizar. Então essa é uma ideia para você aí que pretende fazer aí um alpendrezinho aí, uma colunazinha aí. Se você tiver um canozinho desse aí, um pedaço de cano desse, dá para você fazer. Se você quiser deixar o cano dentro, pode. E se não quiser, é só abrir ele, retirar e usar em outro pilar para fazer. Isso é uma dica assim, uma dica básica aí para vocês. Falou?